Connor. Te alcanço depois. Não se mexe! Vai chutar aos outros! Ai. Ai meu Deus, não posso errar. Não posso errar, meu Deus. Vambora! Que eu joguei demais, hein? Que eu joguei demais, não errei nada. Para, Gary, para, Gary. Tá derrubando as coisas da minha mesa, vai. Vamos sair daqui. Gato insolente, velho. Pô, aí é difícil, cara. Tem que jogar com a dificuldade do jogo. O gato derrubando as coisas da mesa.